A partir de agora, está proibido fumar em locais de uso coletivo, como corredores e restaurantes. A nova lei também põe fim aos fumódromos. E veja também, na comemoração do Natal com os catadores em São Paulo, presidenta Dilma participa da formatura de alunos do Pronatec em situação de rua. Os catadores também vão receber mais capacitação e atendimento móvel. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Mais de 10 milhões de toneladas de produtos piratas foram apreendidos pela Receita Federal este ano. Desde 2007, mais de 50 mil toneladas destes produtos foram destruídos. Mais de 3 mil toneladas de produtos falsificados estão sendo destruídas nesta semana em todo o país. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A presidenta Dilma Rousseff participou hoje do Natal Solidário dos Catadores de Material Reciclável. Este ano, o evento foi marcado pela formatura de alunos do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec, destinado à população de rua. Esta é a quinta vez em que a presidenta Dilma Rousseff se encontra com representantes dos catadores de material reciclável e de movimentos de pessoas que estão em situação de rua. Ela também visitou a mostra de produtos feitos com material reciclado. No Natal dos Catadores, 11 estudantes da primeira turma do Pronatec População de Rua receberam o certificado do curso. Essa formatura que nós presenciamos aqui hoje, simbólica, porque foram mais de quase mil homens e mulheres provenientes da população de rua que fizeram o Pronatec, baseado nessa cooperação que o governo federal tem com o Senai. Nós presenciamos 11 jovens e adultos que receberam seu diploma de eletricista instalador predial de baixa tensão. É, de fato, uma profissão, sem dúvida, necessária ao Brasil. Mas é também uma profissão que vai garantir uma situação melhor para essas pessoas e suas famílias. No evento organizado pelos catadores, foi anunciada a liberação pelo BNDES de R$ 42 milhões para reformar todas as centrais de triagem da cidade de São Paulo. O governo da Bahia e a Prefeitura de Rio Branco, no Acre, aderiram à Política Nacional da População em Situação de Rua, criada em 2009 para fortalecer a rede de atendimento. E o Ministério da Justiça assinou um acordo com a Defensoria Pública para atendimento itinerante. Há mais de 10 anos, os catadores e a população em situação de rua se reúnem para comemorar o Natal. Para eles, esta celebração, que tem a participação do presidente da República e que é um momento em que eles apresentam reivindicações, é uma amostra dos avanços que eles conquistaram nos últimos anos. De nós pegar um catador que catava na rua, o meu exemplo, e trazer esse catador para fazer a discussão junto aos ministros, junto ao presidente, de viajar a outros países, de organizar os catadores desde o Rio Grande do Sul até o Norte, Nordeste, a região Centro-Oeste, de nós fortalecer o Movimento Nacional dos Catadores, que nasceu em 2001, e ter um evento como esse, organizado, articulado, buscado, tudo por catadores, significa que nós temos um grande avanço. Eu quero dizer para vocês o seguinte. Vocês todos aqui, catadores e catadoras, pessoal da população de rua, vocês são parte de uma proposta que é a proposta, eu diria assim, a proposta mãe do governo, que é crescer garantindo a inclusão, a renda, a vida, a prosperidade, mas também a sustentabilidade ambiental. O trabalho de vocês será cada vez mais importante e consolida o Brasil perante o mundo com uma imagem de respeito e também mostra a garra do povo brasileiro, a garra de vocês. Oh, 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 oh,
Durante o encontro, foi entregue ainda o segundo prêmio Cidade Pro Catador, que reconhece as boas práticas de inclusão dos catadores de materiais recicláveis nas cidades brasileiras. As prefeituras de Londrina, no Paraná, Manhumirim e Brasópolis, em Minas Gerais, e Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul, foram as vencedoras. Mais de 11 milhões de reais foram liberados nesta quarta-feira para municípios investirem em ações de vigilância sanitária. Os recursos são para 495 cidades com até 50 mil habitantes que tenham respondido ao levantamento Perfil da Vigilância Sanitária Municipal no Brasil, realizado entre dezembro de 2012 e julho de 2013. O dinheiro foi distribuído para cidades de 25 estados. Experiências bem-sucedidas no uso da água vão ser premiadas. Foram mais de 450 projetos inscritos. A repórter Isabela Azevedo traz para a gente mais detalhes sobre essa premiação. Boa noite, Isabela. Olá, Aline. Boa noite a você. Boa noite a todos. O prêmio tem 7 categorias e os vencedores vão ser conhecidos daqui a pouquinho. O evento começa às 8 horas da noite. Sobre esse assunto, eu converso agora com o Horácio Figueiredo, que é presidente da comissão organizadora, e com o Almir Trindade, que é diretor de uma das empresas finalistas. Horácio, com você primeiro. O prêmio tem diversas categorias, são 7 categorias, podem participar ONGs, empresas, ou seja, quem pode participar e que tipos de projetos podem ser premiados? Olha, todos podem participar e nós tivemos participação de muitas entidades no Brasil inteiro. Agora, o projeto ele tem que visar melhorar a qualidade da gestão de água no Brasil. Esse é o objetivo do prêmio, valorizar as empresas, as entidades que usam e melhoram a qualidade da água no Brasil. Você pode dar alguns exemplos de que tipos de iniciativas podem ser premiadas? Muitas iniciativas estão disputando esse ano. Você tem a contradição do Nordeste com o Norte, por exemplo, onde você tem o uso da cisterna, que é uma coisa muito conhecida para a questão do Nordeste, porém, existem universidades no Norte aplicando a cisterna e adaptando a cisterna para o uso dos ribeirinhos, que tem, apesar de ter um rio na sua frente, a maioria das vezes esse rio é poluído e ele não oferece água de qualidade. Então, captar a água da chuva e tratar essa água passa a ser a base da saúde dessas pessoas que moram, mesmo numa região que tenha muita água, mas não são água de boa qualidade. No Nordeste já acontece o contrário. Você tem poucas chuvas, então as cisternas têm que ser muito maiores, com outro tipo de tecnologia para que a pessoa possa ter durante um longo período água de qualidade para se alimentar. Perfeito, Horácio. Agora que a gente conheceu um pouquinho mais sobre o tema, vamos falar com um dos finalistas para entender melhor como é que faz para vencer essa premiação. O que desenvolve, Almir, qual que é o objetivo da empresa e qual foi, por que ela está sendo finalista dessa premiação hoje? Boa noite. O objetivo da nossa empresa, ela é a reciclagem de ácido sulfúrico que tem nas baterias automotivas. O Brasil é o quinto maior produtor hoje de baterias no mundo, então nós temos uma grande quantidade de ácido, que esses ácidos anteriormente ao nosso projeto, eles eram neutralizados e lançados nos copos d'água. A grande qualidade do nosso projeto é que é um projeto totalmente 100% nacional e inovativo. Nós mudamos hoje basicamente 80% das indústrias nacionais usam a nossa tecnologia de reciclagem de ácido. Certo. E para participar do prêmio, qual que é o benefício para a empresa? A participação no prêmio foi muito legal para a gente. Ontem nós tivemos a oportunidade de estar compartilhando ideias com outras empresas, com outras ONGs, outros organismos. Então foi um dia muito legal para a gente e nós pretendemos usar esse momento agora, esse selo da ANA, né, essa premiação da ANA, para apresentar para os nossos clientes como uma maneira de mostrar a qualidade do nosso serviço. Ou seja, além de crescer, fazer a empresa ampliar seus horizontes, conhecendo outras iniciativas, também serve para mostrar para os clientes, agregar valor. Isso, a gente tenta, vai ser uma forma de agradecer aquelas novas empresas que acreditaram no nosso projeto. Perfeito, Almir. Muito obrigada pelas explicações, boa sorte no prêmio. E para saber mais sobre essa premiação, basta acessar o site www.premio.ana.gov.br.
Aline. Começou a valer hoje em todo o país a lei que proíbe o consumo de cigarros, cachimbos, narguilês e de outros fumos em locais de uso coletivo, como corredores de condomínio, restaurantes e clubes. As novas regras também põem fim aos fumódromos. Veja na reportagem de Paulo La Sálvia. Agora, a lei é nacional. Está proibido fumar em local de uso coletivo, como no trabalho e em restaurantes. Eu sou a favor, eu concordo, acho que esses limites devem ser respeitados. Eu sou de São Paulo, em São Paulo isso já é aplicado, já foi muito bem assimilado pelas pessoas, né? E todo mundo tem que ter o seu espaço, eu acho bacana. Fumódromos e áreas para fumantes em ambientes coletivos públicos e privados também estão proibidos. Na minha opinião, essa lei é procedente, deve ser respeitada em prol do bem-estar de todos nós. Com a nova lei, os fumantes não vão ser fiscalizados. A responsabilidade é dos donos dos estabelecimentos comerciais. Vamos ter que, com educação, abordar e pedir com licença, desculpa, mas é lei, senão o estabelecimento que vai ser multado, né? E cada vez a multa vai dobrando, então temos que nos prevenir. A multa para o estabelecimento que descumprir a regra pode variar de R$ 2.000 a R$ 1,5 milhão. Em casos de reincidência, a autorização para o funcionamento pode ser cancelada. E para garantir que a lei seja aplicada, a vigilância sanitária fará fiscalizações. É importante que o dono do estabelecimento delimite as áreas que é proibido fumar de acordo com as normas que estão na lei, que ele sinalize, que ele não forneça cinzeiros nessas áreas, por exemplo, e que ele oriente o seu cliente. Quanto melhor o cliente estiver orientado, quanto mais clara a sinalização visual, menos problema ele vai ter. Também não pode mais fumar em lugares coletivos que tenham cobertura, teto, toldo, parede e divisórias, como varandas de restaurantes e pontos de ônibus. O fumo em locais fechados só é permitido em tabacarias, cultos religiosos, caso faça parte do ritual, centros de pesquisa e estúdios de filmagem, quando necessário para a produção da obra. A lei não restringe o uso do cigarro em vias públicas, nas residências ou em áreas ao ar livre. Fumar será permitido em restaurantes, desde que em área aberta, e haja algum tipo de barreira, como janelas fechadas e parede, que impeça a fumaça de entrar no estabelecimento. A lei antifumo proíbe também a propaganda, amplia as mensagens nos maços de cigarro e obriga os pontos de venda a reservar 20% do espaço visível ao público para mensagens sobre os males do fumo. Segundo o Ministério da Saúde, 11,3% dos brasileiros fumam. E o tabagismo é responsável por cerca de 200 mil mortes por ano no país, principalmente por conta de doenças respiratórias, cardiovasculares e câncer, como de pulmão e laringe. Já entre os fumantes passivos, eles têm 30% a mais de chance de ter complicações respiratórias. O fumante passivo hoje em dia acredito que seja a pior forma de fumar por conta de, até da falta de filtro, dessa situação. Então, para quem não fuma é muito importante esse tipo de lei. E já quem fuma tem que, querendo ou não, tem que se adaptar. O Ministério da Saúde oferece tratamento e remédios de graça para quem quiser deixar de fumar. São mais de 23 mil equipes em quase 4.400 municípios do país prontas para o atendimento. O governo brasileiro anunciou hoje a doação de R$ 25 milhões para o combate ao vírus Ebola. Os recursos foram doados a agências das Nações Unidas que lutam contra a doença em países africanos. Além da ajuda financeira, o Brasil enviou em junho deste ano para as regiões afetadas pela doença cerca de 6 toneladas de medicamentos e material de primeiros socorros, como luvas e máscaras. Foi autorizada hoje a criação de mais 40 vagas para cursos de graduação em medicina. As novas vagas são para 3 universidades federais: Tocantins, Rio de Janeiro e Paraíba. Apenas em 2014 já foram criadas 641 vagas de medicina nas universidades federais.
Hoje é Dia Nacional de Combate à Pirataria. No Brasil, a luta contra este tipo de crime reúne diversas ações que vão desde campanhas de conscientização até a apreensão de mercadorias falsificadas. Hoje, em São Paulo, um evento marcou o início de um mutirão nacional para a destruição de mais de 3 mil toneladas de produtos apreendidos. Foram destruídos produtos como CDs e DVDs piratas, cigarros, bebidas, cosméticos, medicamentos, além de brinquedos e relógios falsificados. O evento em São Paulo simboliza o 14º Mutirão Nacional de Destruição, que ocorre em todo o país durante esta primeira semana de dezembro. A previsão é de que sejam destruídas 3.200 toneladas de mercadoria, o que corresponde a 308 milhões de reais em autuações fiscais. Além dos prejuízos que traz ao setor produtivo do país, tem também prejuízo pessoal ao cidadão. Às vezes está usando um produto que pode causar algum problema de saúde. Ele não tem certificação de órgãos de controle e pode ser prejudicial à saúde do cidadão. Esse é um dos principais motivos de que esses produtos não devem ser consumidos e são, portanto, objeto desse trabalho desenvolvido pela Receita Federal e por outros órgãos públicos. Desde 2007, foram destruídas mais de 50 mil toneladas de produtos piratas. Além da destruição direta de mercadorias, a Receita Federal leilou os produtos para que sejam destruídos por empresas. Desde outubro de 2013, foram feitos 10 leilões. Em Brasília, o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, participou da cerimônia de comemoração dos 10 anos do Conselho Nacional de Combate à Pirataria, formado por representantes do governo e do setor privado. O Conselho Nacional tem sido de grande importância porque é através do debate permanente entre órgãos públicos e representantes da sociedade civil, que nós podemos encontrar melhores caminhos, podemos encontrar a formulação de políticas para enfrentar esse que é um problema não só brasileiro, mas é um problema mundial. Ou seja, a pirataria é um dano à sociedade brasileira. A pirataria tem que ser enfrentada pela sociedade brasileira e pelo Estado brasileiro. O número de empreendedores individuais formalizados em novembro passou dos 4 milhões e 600 mil. São Paulo foi o estado com mais formalizações, seguido do Rio de Janeiro, Minas Gerais e Bahia. O trabalhador cadastrado tem direito aos benefícios da Previdência Social, como aposentadoria por idade, por invalidez, auxílio-doença e salário-maternidade. Para se tornar um empreendedor individual, o trabalhador deve ter faturamento bruto por ano de até 60 mil reais e exercer uma das 500 atividades da lista de ocupações permitidas ao setor, como pipoqueiro e cabeleireiro. Todos os detalhes estão no site da Previdência Social. Até o próximo dia 19, os contribuintes vão ter acesso à versão de testes do programa de declaração do Imposto de Renda. A iniciativa da Receita Federal quer apresentar para todos as principais novidades da declaração de ajuste anual, final de espólio e saída definitiva do país. As sugestões devem ser encaminhadas para o e-mail que aparece aí na sua tela. Foi lançada hoje uma publicação que registra como vive a população negra no Brasil. O repórter Paulo La Sálvia tem mais informações. Boa noite, Paulo. Boa noite, Aline. Essa publicação, que tem um formato digital, foi lançada nesta quarta-feira aqui em Brasília, num encontro que também discutiu o trabalho da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial entre 2011 e 2014. Sobre a publicação e esse trabalho, eu converso agora com Mônica Oliveira, da CEPI. Boa noite, diretora. Essa publicação trabalha com dados da Pesquisa Nacional de Amostragem por Domicílio do IBGE de 2001 e 2012. Por exemplo, trabalho e renda, escolaridade. O que pode ser analisado em relação à população negra e aos avanços nesse período, entre 2001 e 2012? Bom, essa publicação, por fazer uma análise comparativa de um período de mais de 10 anos, né, permite que nós avaliemos até que ponto as políticas públicas realmente estão mudando a vida da população negra no Brasil. Então, nós temos destaques no campo da educação, no campo do trabalho, né? E de maneira geral, o que se percebe é que o Brasil, nesses últimos 10 anos, avançou muito de forma geral e que a população negra vem sim se beneficiando das políticas públicas de inclusão, de redistribuição de renda, né? Então, são resultados muito positivos. E como o trabalho da CEPIR entre 2011 e 2014, ajudou a consolidar esse processo?
Alguns destaques que nós podemos fazer do ponto de vista do trabalho da CEPIR, especialmente no acesso ao ensino superior para a população negra, né? Então, para além da legislação de cotas na universidade de 2012, nos últimos 10 anos nós temos várias ações de inserção de estudantes negros no ensino superior e hoje esses estudantes estão mudando a vida de suas famílias, né? Mudando o seu entorno, tendo maior mobilidade social. Isso é importantíssimo para nós, né? Também do ponto de vista do trabalho, recentemente, a aprovação da lei de cotas nos concursos públicos vai ampliar o acesso da população negra profissionalizada a empregos públicos, que são ocupações valorizadas na sociedade, né? E nós acreditamos também que a presença de profissionais negros nos órgãos públicos vai favorecer que o Brasil tenha mais políticas afirmativas e que as políticas, de maneira geral, considerem a diversidade da nossa população. Para além disso, um outro destaque importante é o Plano Juventude Viva, que é uma ação coletiva, uma ação conjunta de 11 ministérios, né, que no âmbito do governo federal estão fazendo ações de prevenção à mortalidade dos jovens negros, que é um problema hoje bastante importante no país, que tem causado um impacto profundo, né, nas condições de vida da população negra de maneira geral. Muito obrigado pela entrevista. Voltamos com você no estúdio, Aline. Paulo Lassalvia, muito obrigada pelas informações e pela entrevista ao vivo. Hoje é Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. Em Brasília, foram apresentados os resultados dos 4 anos de gestão do Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. O universitário Iago tem 20 anos. O futuro publicitário tem uma doença degenerativa nos músculos. E para que ele possa se locomover com conforto e, principalmente, com segurança, o carro da família foi adaptado. O pai de Iago, o construtor Gilberto, conta como era precário o transporte do estudante antes da adaptação. A minha esposa é quem faz assim, mais o traslado dele do dia a dia. Ela tinha assim, um transtorno físico, um cansaço físico muito grande e a insegurança de Iago. Gilberto conseguiu pagar a adaptação do automóvel através de um empréstimo com juros subsidiados pelo governo, dentro do Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Para a família, a mudança trouxe qualidade de vida e tranquilidade. Para nós foi assim, uma mudança fabulosa na qualidade de vida de Iago, e uma vez para ele, para a gente, deu mais tranquilidade também, né? E nesta quarta-feira, Dia Internacional da Pessoa com Deficiência, a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República lançou o livro Viver Sem Limite, com os resultados dos 4 anos do Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Um conjunto de ações do governo para garantir a cidadania e a igualdade de oportunidades. Nós tivemos avanços de forma significativa em várias áreas. Pela primeira vez no Brasil, nós temos uma política habitacional, que é o Minha Casa Minha Vida, onde um percentual das residências obrigatoriamente tem que estar adaptado para as pessoas com deficiência, seja para cadeirante, para pessoa que não enxerga, né, para cego, para pessoa surda. Então, esta é uma política absolutamente inovadora. Segundo o IBGE, hoje o Brasil tem mais de 45 milhões de pessoas com alguma deficiência, o que representa mais de 23% da população brasileira. E hoje a presidenta Dilma Rousseff assinou o decreto do autismo. A medida é uma reivindicação histórica dos movimentos sociais, que pedem ajustes na legislação em vigor, especialmente aquele que trata o autismo como doença. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.